Ou os perdesse todos era uma alegria. Se eu os perdesse todos, se eu os perdesse todos era uma alegria. É, sou eu, doutor Anjo. Não perdi nada. Eu perdi onde? Está lá dentro alguma coisa? Estava um bocadinho desmexendo debaixo da cadeira. Eu andei à procura deles. Andei à procura deles. Isso é assim, o dinheiro tem que ser gastar até o centavo para fazer bem com o vil dinheiro. Estão lá atrás. Fazer bem com eles. Está bem? Obrigado. Agora e na hora da nossa morte. Amém. Maria, cheia de graça, o Senhor.
Santa Maria, Mãe de Deus, no Pai, por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, no Pai, por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre. Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém.
vossos